Bueno, damos inicio a la segunda mesa. Bueno, dentro de este seminario sobre las amenazas, ya venimos una hora tarde, por eso pido perdón que interrumpa los comentarios a esa bella primera mesa. Bueno, seguimos entonces con este seminario sobre las amenazas a la libertad de expresión y damos inicio a la mesa enfrentando la desinformación en la campaña electoral de Brasil. Yo voy a tener a mi lado dos periodistas de ley. Estoy muy, muy contenta de conocerlas personalmente. Ni siquiera nos saludamos. Bueno, tenemos acá a Marina Yemini Atoji, que es periodista y ha sido gerenta ejecutiva de Abrage. Abrage es la Asociación Brasileña de Periodismo de Investigación durante los últimos 7 años. Marina es especialista en acceso a la información y también está a cargo de capacitaciones para periodistas en el uso de la Ley Brasileña de Acceso a la Información. Representa a Abrage en la Comisión de Libertad de Expresión y Derecho a la Comunicación del Consejo Nacional de Derechos Humanos. Durante el año pasado, Marina fue responsable de crear una base de datos inédita para registrar los ataques a periodistas en el contexto político electoral. Nuestra otra invitada de honor aquí a mi lado es Eliane Brum, conocida de muchos de ustedes. Tengo noticias de esto. Eliane es periodista, escritor y documentalista. Fue reportera del diario Zero Hora, acá de nuestros vecinos de Porto Alegre, y de la revista Época. Como freelance, colabora con diarios como el The Guardian de Reino Unido y El País de Madrid, donde ha publicado análisis críticos y lúcidos de la convulsionada realidad brasileña actual. Su trabajo ha sido ampliamente reconocido a través de premios nacionales como el Jabuti sería acá, de literatura, que es un premio importantísimo en Brasil, y premios también internacionales como el Premio Internacional de Periodismo Rey de España. Marina, Eliane, muy bienvenidas. Hago un pequeño comentario. Yo en 10 minutos me tengo que ir por un compromiso laboral. Les pido disculpas, sobre todo a ustedes, pero siguen después con Lilian, acá en la conducción de la mesa. Bienvenidas y muchas gracias. Va a empezar Marina. Buenos dias. E essa vai ser a única palavra em espanhol que eu vou poder falar. Eu vou falar em português e vou falar, então, apesar da gente estar bem atrasado, eu vou falar bem devagar para que vocês possam me compreender. Eu estou muito feliz de estar aqui, eu agradeço a todos vocês, especialmente a Lilian Celiberti, que sempre foi uma lenda para mim. Durante a minha vida, sempre ouvi a sua história e aprendi a respeitar essa mulher tão extraordinária. Estou muito feliz de estar aqui, especialmente porque eu acho fundamental que a gente construa uma rede de proteção de mulheres latino-americanas. E a gente, no Brasil, a gente tem essa barreira com a língua e a gente precisa vencer essa barreira. O português também faz parte da América Latina. E esse esforço de nos compreender mutuamente também é um esforço de resistência e eu vejo como um esforço de solidariedade. Eu queria começar, então, dizendo Marielle presente. Hoje faz 414 dias que Marielle Franco foi assassinada e a gente ainda não sabe quem mandou matar Marielle e por quê. E isso é revelador de todos esses últimos, talvez de toda a história do Brasil. Antes de chegar ao que vivemos hoje no Brasil,
como jornalistas, como periodistas e como cidadãs, é necessário lembrar que o ataque do bolsonarismo à imprensa só tem o impacto que tem porque a imprensa brasileira já vivia uma crise. Nas manifestações de junho de 2013, ficou claro que, no Brasil, a crise da imprensa não era apenas uma crise de modelo de negócios provocada pela internet, não era apenas uma crise de financiamento, era também uma crise de credibilidade, o que é muito mais sério. Parte da população, em especial os mais jovens, não se sentia representada pelos políticos e pelos partidos tradicionais, mas também não se sentia representada pela imprensa. Iniciativas como Mídia Ninja, que transmitiam os protestos pela internet, foram decisivas para que a população tivesse acesso a outras narrativas sobre os protestos, narrativas feitas a partir das ruas. Uma parcela dos jornalistas da imprensa tradicional só conseguiu cobrir as manifestações de helicóptero ou do alto dos prédios porque eram expulsos das ruas pelos manifestantes. E alguns foram até mesmo agredidos. Como jornalistas, devemos apontar a arbitrariedade do gesto de expulsar a imprensa, mas também precisamos escutar o que esse gesto estava nos dizendo. E as ruas no Brasil estavam dizendo à imprensa: não me representa. A imprensa tem um papel fundamental numa democracia. E a imprensa brasileira, em especial o impresso, que sempre foi relacionada a uma narrativa de maior profundidade, está muito frágil há muitos anos. As redações estão muito menores, com suas equipes reduzidas. As demissões, em geral, atingiram os jornalistas mais experientes, aqueles que seriam imprescindíveis nesse momento, porque entendem sua responsabilidade, assim como entendem as armadilhas que precisam evitar cair num momento tão delicado, com tantas pressões e cascas de banana no caminho. São também os jornalistas mais experientes que seriam os mais capazes de fazer resistência internamente, já que toda a redação é um território de conflitos no campo da política. Mas a maioria desses jornalistas está fora. Em 2013, a imprensa tradicional criminalizou os manifestantes, taxando-os de vândalos. Na cobertura da Operação Lava Jato, a maior parte dos grandes veículos publicou reportagens não a partir de suas investigações, mas a partir de vazamentos de uma das partes interessadas. A TV Globo reproduziu áudios privados e ilegais da então presidente do país, Dilma Rousseff, vazados pelo juiz Sérgio Moro, hoje ministro da Justiça, no Jornal Nacional. Quem acompanha o meu trabalho sabe o quanto eu fui e sou crítica dos governos do PT, especialmente do governo de Dilma Rousseff, por conta da construção da hidrelétrica de Belo Monte e por conta da sua política para a Amazônia e para os povos da floresta. Mas isso não me impede de enxergar que parte da imprensa brasileira atuou como protagonista de um impeachment sem consistência. Testemunhamos alguns jornais e noticiários de TV comprando, entre aspas, ou mesmo aderindo a versões e apresentando-as como verdade. E, pior do que isso, apresentando-as como a verdade inteira. Setores da imprensa brasileira terão que dar muitas explicações à história sobre o seu papel no atual cenário do Brasil. Não é apenas o PT que precisa fazer autocrítica. A imprensa brasileira também precisa fazer autocrítica. Eu abro com esses parênteses porque não é que a imprensa brasileira fazia um ótimo jornalismo e agora está sendo atacada pelo governo de extrema-direita e pelas milícias bolsonaristas da internet. A imprensa vinha de um momento em que, para parte da população, a esquerda e a direita, ela tinha perdido credibilidade. Como eu mencionei antes, não me representa era uma frase para os partidos políticos, mas também era uma frase usada para alguns veículos de comunicação.
esse era o contexto pré-Bolsonaro. Parte da imprensa brasileira tinha produzido fake news antes de as fake news serem usadas pelas milícias de extrema-direita. E isso enfraqueceu tremendamente a imprensa e parte da população, especialmente os evangélicos, que foram decisivos para a eleição de Bolsonaro, acreditaram. E isso só foi possível porque a maior manifestação das eleições de 2018, a maior manifestação de mulheres da história do Brasil, foi quase ignorada pelas TVs e não foi manchete de nenhum dos grandes jornais. As fake news viraram verdade também por falta de referência. Eu dou esse exemplo só para situar que a situação é complexa. A pós-verdade se tornou, nos últimos anos, um conceito importante para compreender o mundo atual. Mas talvez seja necessário pensar também no que podemos chamar de auto-verdade. Algo que pode ser entendido como a valorização de uma verdade pessoal e autoproclamada. No fenômeno da pós-verdade, as mentiras que falsificam a realidade passam elas mesmas a produzir realidades, como a eleição de Donald Trump ou a aprovação do Brexit. A auto-verdade se articula com esse fenômeno, mas segue uma outra lógica. Na auto-verdade, a questão não está na substituição de verdades ancoradas nos fatos por mentiras produzidas para falsificar a realidade. O valor da auto-verdade está muito menos no que é dito e muito mais no ato de dizer. Uma estudante de 16 anos de uma escola da região mais pobre de São Paulo disse: "Ele não tem discurso de ódio. Está só expondo a opinião dele, falando a verdade." O que era a opinião de Bolsonaro ou a verdade de Bolsonaro, que naquele momento circulava em vídeos? Era chamar uma deputada de vagabunda e dizer que não a estupraria porque ela não merece, por considerá-la muito feia. Era a afirmação de que sua filha, caçula de 5 homens, era resultado de uma fraquejada. Era a declaração de que seus filhos não namorariam uma negra ou virariam gays porque foram muito bem educados. Era de que preferia ter um filho morto num acidente de carro do que um filho gay. Era que a ditadura matou foi pouco, tinha que ter matado pelo menos uns 30 mil. E, claro, sua performance na votação do impeachment de Dilma Rousseff, quando votou homenageando um dos mais sádicos torturadores do Brasil, Carlos Alberto Brilhante Ustra, um homem que chegou a levar crianças pequenas para ver as mães torturadas, cobertas de hematomas, urinadas, vomitadas e nuas, como forma de pressioná-las. Circulavam ainda declarações racistas de Bolsonaro contra indígenas e quilombolas. Mas, ainda assim, uma das entrevistadas diz: "É que ele tem esse jeito tosco, bruto de falar, mas ele não quis dizer essas coisas. Às vezes exagera, não pensa porque vai no impulso, porque é muito honesto, muito sincero e não mede as palavras como outros políticos, sempre pensando no politicamente correto, no que a imprensa vai falar. Ele não está nem aí com o politicamente correto. Diz o que pensa e ponto. Mas não é homofóbico. Ele gosta dos gays. É o jeitão dele." E eu queria só fazer uma última provocação, que a gente está aqui discutindo gênero, e é muito fundamental essa discussão. No Brasil, mais da metade da população é negra e quase não há negras na imprensa brasileira, tanto na imprensa que a gente chama de tradicional, na grande imprensa, como também na imprensa independente. E aqui, nesse auditório, as negras são uma minoria e a questão de gênero é atravessada pela questão racial e isso nunca pode ser esquecido. Muchas gracias.
Muchísimas gracias. Muchas gracias a Eliane. Creo que las dos provocaciones últimas nos atraviesan absolutamente a todas, en todos los países. También hay jornalismo, periodismo indígena, y también las mujeres indígenas están ahí liderando una comunicación y no las tenemos aún en nuestras redes, y ese es un desafío para nuestras organizaciones y sobre todo para nuestras redes de comunicadoras y periodistas. Vamos a darle la palabra. Estamos absolutamente pasadas del tiempo, no, ni podemos hacer una pausa, pero bueno, sabrán entender, sabremos aprovechar, aunque no tengamos espacios de discusión ahora, para hacerlos en la tarde, en los grupos o mañana, pero aprovechar la presencia de estas magníficas mujeres y sus análisis. Así que Marina pertenece, no tengo... Bueno, ya la presentó. Sí, quiero excusar realmente a Denise. Yo puse Brasil, Uruguay, porque Denise Mota es una periodista brasilera, pero que vive hace mucho en Uruguay. La escuchamos en muchísimos espacios. Es muy buena, estuvo en un programa de televisión, lamentablemente dejó, todavía no le he preguntado por qué, pero tenía que irse a su trabajo y no podía continuar por nuestro retraso en la agenda. Así que, bueno, Marina, adelante. Hola, buen día. Bueno, voy a hablar portuñol, está bien. Vale. Y la gente del audio va a tener dificultades porque tengo un superpoder de hablar bajo en el micrófono. Entonces, ¿qué? Bueno, gracias por resistir al hambre del almuerzo. Soy gerente ejecutiva de ABRAGI, Asociación Brasileña de Periodismo de Investigación. Y es un gusto estar aquí. Muchas gracias por la invitación. Y me gustaría felicitarlas por la organización. Está excelente. Parabéns en portugués. Bueno, voy a hablar un poco sobre la desinformación en la campaña electoral de Brasil. Como han visto, han sido tiempos muy locos. Bueno. Ha sido un fenómeno masivo la desinformación en la campaña electoral en Brasil. Así que una agencia de chequeo en Brasil ha contabilizado que contenidos falsos en Facebook han sido compartidos 3.8 millones de veces solo en Facebook. No tenemos las cifras en Twitter, por ejemplo, o en WhatsApp. Lo imaginé. Y tenemos un fenómeno desigual. Así que la mayoría de los contenidos, las agencias de chequeo concluyeron esto, que la mayoría de los contenidos falsos o engañosos eran desfavorables a la izquierda, al PT, al candidato de la presidencia, Fernando Haddad, o a sus apoyadores, o la gente de la izquierda, principalmente la vicepresidenta, la candidata a vicepresidenta. Manuela Dávila, que era víctima de fake news sexistas y machistas, y el diputado federal Jean Willis, que tuve que salir del país por causa de las fake news, por causa de las amenazas que lo perseguían. Así, tanto que ABRAGI tiene un proyecto que se llama ControlX, que es una base de datos de acciones judiciales que visan a sacar contenidos de Internet. A eso. Pues. En campañas electorales sabemos que este número de acciones judiciales se aumenta muchísimo. Entonces, monitoreamos eso y construimos esta base de datos. La circulación de fake news o de contenidos engañosos
relativos majoritariamente a unos candidatos generó una distorsión en la base de datos, porque la mayoría, muchos de los pedidos judiciales de remoción de contenido de Internet eran de fake news dirigidas o contra, por ejemplo, John Willis. Entonces, que John Willis era el campeón de pedidos de retirada de contenido. Y nuestra base de datos se dedica a monitorear el efecto de las acciones judiciales de retirada de contenido de Internet para verificar la influencia de eso en la libertad de expresión. Pero estábamos monitoreando el efecto de fake news. Oh. Entonces, tuvimos que hacer un cambio de metodología del Control-X. Y por primera vez, desde que el proyecto existe, tuvimos que analizar el contenido de las acciones judiciales. Así que teníamos que verificar si se trataba de facto de una fake news por un fato que ya había sido chequeado por una agencia de checagem, de chequeo confiable. Y si fuera el caso, lo sacábamos de la base de datos para que volviera a ser un monitoreo de ataques a la libertad de expresión. Este es un ejemplo de cómo era desigual la producción y la circulación de desinformación en Brasil. Para enfrentar el fenómeno de la desinformación, durante la campaña electoral en Brasil, Abrage ha coordinado, se unió al equipo de un proyecto que se llama First Draft, del Harvard Kennedy School, a Google y a Facebook, para un proyecto que se llama un proyecto de chequeo de contenido potencialmente viral en WhatsApp. Porque WhatsApp es la fuente de información para 48% de los brasileños, de acuerdo con el Instituto Reuters. Así que es muy significativo. Entonces, para realizar esa acción de chequeo de contenidos potencialmente virales en WhatsApp, había algunos desafíos. Bueno, ¿a quién se debería dirigir estos chequeos? ¿Quién leería estos chequeos? Era necesario ir más allá de la gente, del público que ya consume los chequeos, que confía en los chequeos. ¿Cómo hacerlo? El segundo desafío era cómo verificar lo que llega a millares o a millones de personas en una app de mensajes instantáneas privadas. ¿Vale? ¿Cómo identificar lo que estás viralizando y lo que merece o lo que debe ser chequeado? Y por fin, ¿cómo comunicar este problema de desinformación sin acender estas ganas de la gente que piensa que criminalizar las fake news o censurarlas es la mejor solución en un país que es muy bueno, afecto, le gusta mucho la censura. Bueno. Para eso necesitamos de estrategias. Y ahí tenemos eso, colaboración y tecnología. Para Abrage se pareció la mejor combinación de fuerzas para intentar combater la desinformación. Después descubrimos que necesitábamos también de estómago y un poco de calma. Pero... Colaboración y tecnología. Creamos una red de colaboración de chequeos con 24 medios y 62 periodistas. Esto para Brasil es algo wow. No existe colaboración entre medios o existe muy poca colaboración entre medios y entre periodistas.
em Brasil. Assim que isto já é uma conquista, um sucesso do projeto. Como funcionava a Comprova? Comprova haria um monitoreio de conteúdos virais no WhatsApp, como já disse, e em outras redes, eventualmente, definir o que checar. Então, vamos a nos dedicar somente aos conteúdos com maior poder de disseminação. Vale. Um detalhe, Comprova não chequeava declarações de políticos, por exemplo. Ah, candidato tal disse que são milhões de inversões em tal coisa. Não, são milhares de inversões. Não, não, não importa. Chequeávamos vídeos, imagens ou áudios ou coisas que desse tipo que tinham alguma coisa de dúvida a respeito disso. Não parecia verdade, mas não sei, coisa assim. O chequeio era feito por um dos 62 periodistas e deveria obrigatoriamente ser chequeado novamente por outros dois periodistas de outros meios, de meios distintos. O chequeio só era publicado se três periodistas de meios distintos lo diziam: ok, está bem, esta verificação está correta. Todo esse trabalho, bueno, 62 pessoas, não sei quantas fake news circulando, requeria uma maneira prática de identificar, receber e responder conteúdos, porque a gente poderia enviar sugerências de chequeios para ser publicado. Então, Comprova logrou que o WhatsApp lhes proporcionara acesso à app WhatsApp for Business. Foi a primeira vez em que uma organização, uma iniciativa sem fins de lucro, tive acesso a esta plataforma. Fíjense que a tecnologia é não mais do que outra forma de colaboração. Uma colaboração com uma empresa, sim, mas se tive que pedir-lhes que permitiram que acessávamos esta ferramenta. E agora vamos à parte do estômago. Calma. Ah, temos também uma ferramenta que uma Universidade Federal de Brasil havia criado, que é o WhatsApp Monitor, Universidade Federal de Minas Gerais. Com esta ferramenta, eles conseguem identificar conteúdos que estão sendo muito viralizados em grupos públicos de WhatsApp. Assim que era uma outra medida que Comprova usava para definir o que chequear. Estômago e calma. Bueno, porque o nível das fake news ou das peças de desinformação que chegavam a Comprova, por Deus. Aí esta, em que este é Fernando Haddad, o candidato do Partido dos Trabalhadores. Bueno, havia esta afirmação de que ele ha escrito um livro em que defendia a relação sexual entre padres e filhos. E havia gente que acreditava, que o creia. Não sei o que nos tomava mais estômago e calma, se era o conteúdo em si mesmo ou se a gente acreditando nisso. Outra dizia que havia também, mas não logrei poner aí, outra dizia que a gente, houve uma missão de observação eleitoral de OEA, da Organização dos Estados Americanos, em Brasil, por primeira vez. Bueno, uma fake news dizia que a OEA se havia reunido com Fernando Haddad para encontrar uma maneira de defraudar as urnas eletrônicas. Ok. Yeah. Por quê? Porque a OEA é claramente comunista. Sim. Sí.
E queria transformar o Brasil em uma que Venezuela. Claro, não porque OEA tem a obrigação ou está entre suas tarefas, enquanto comissão de observação, encontrar-se com os candidatos ou os partidos, não. É porque é claramente comunista. Bueno, há outra muito clássica, talvez já tenham ouvido de ella, que é clássica e antiga, que é de Kitty Gay. Sí. Incluso esta fake news, este contenido, esta desinformação, ha sido propalada por el candidato de, que agora é nosso presidente, que é Bolsonaro. Então, em 2006, o Ministério da Educação ha produzido um material didático sobre LGBTs para jovens. O material se destinava ao programa Escola Sem Homofobia, para promover tolerância em las escuelas. Se parece? Bueno, ok. Em 2011, por pressões de entidades evangélicas, a distribuição de material nas escolas foi cancelada. Se quitaram a distribuição do material. Ok. Depois de uma história viralizar de que o material ensinava niños a serem gays. Sim, sí, a serem gays. Não, não eram, não leram o material, não han visto o material, mas diziam que sim. Sí, o material didático se destinava a ensinar niños a serem gays. Ok. Esta peça de desinformação voltou durante as eleições com a, uma más de que Haddad, Fernando Haddad, o candidato do PT, era o padre do kit gay, porque fora ministro de educação e não tinha nada a ver com a produção desse conteúdo. Assim que esta, muitos dos evangélicos, da gente religiosa, deixou de ou cambiou seu voto porque este era Haddad era o candidato do kit gay. Sensacional. E para não dizer que não houve desinformação respeito à direita, Bolsonaro, isto, ha circulado um vídeo em que um dos principais liderazgos evangélicos em Brasil e apoiador de Bolsonaro, senhor Silas Malafaia, não querem conhecê-lo, é. Criticava o candidato Bolsonaro. Mas a declaração era muito antiga, então se le quitaram o contexto e distribuíam o vídeo dizendo que, Malafaia não apoia mais Bolsonaro. Mas o alcance de este conteúdo não é nada comparado ao alcance do kit gay, por exemplo. E ha circulado também um suposto vídeo íntimo de Juan Doria, o candidato elegido governador em São Paulo. Um homem, com o que parecia uma máscara deste tipo, aparece em uma cama com três mulheres, desnudas e tudo. O candidato Doria e sua mulher foram a público desmentir. Bueno, estes são exemplos de lo que tuvimos que lidar durante as campanhas eleitorais. Sinceramente, espero que em Uruguai seja um pouco menos pior. Alguns resultados do projeto Comprova. Sí. Então, temos que, no sítio do projeto, foram publicados 147 chequeos de informações virais. 92% delas eram falsas, enganosas ou estavam fora de contexto. Comprova era feito por 24 meios de comunicação distintos, assim que 1.750 reportagens foram publicados por estes meios participantes do projeto. Então, o alcance da produção de Comprova ha sido bastante significativo.
foram recebidas por meio de WhatsApp de comprova ao redor de 70 mil questões do público. Isso nos dá a medida de quanta desinformação estava circulando neste meio durante o período eleitoral. E os canais de social media de comprova sumaram 2,7 milhões de interações. Assim que temos tido algum sucesso. E houve também algumas lições que tiramos do processo. Identificamos a existência de uma estratégia que chamamos contra-chequeio. Assim que partidos e políticos começaram a usar isso como uma forma de defesa e ataque. Sacavam rumores ou fake news, que fora, com pouca repercussão. Aqueles que a nadie les interessava. E faziam chequeos em seus sítios, em suas redes sociais, dizendo que era falso, que aquilo era falso, que alguém estava tentando difamá-los ou coisa que valha. E, claro, o conteúdo que a nadie lhe importava ganhava tração, ganhava importância, ganhava audiência e também na narrativa que o candidato e que o partido lhe gostaria passar também. Assim que temos esta batalha de narrativas que se instaurou por causa do chequeio de fatos agora. E a difusão de desinformação por meio de WhatsApp sigue sendo um desafio. Porque, obviamente, sigue sendo uma plataforma de troca de mensagens privadas, criptografadas, assim que não podemos identificar a origem de uma peça de desinformação. E é muito difícil, mesmo com as ferramentas, as tecnologias, de identificar uma ola de desinformação antes que provoque um problema, um estrago. Assim que seguimos pensando e tentando, não sei, cercar a desinformação por meio de WhatsApp, porque continua a fluir mesmo depois das eleições. Tivemos casos involucrando periodistas que foram vítimas de fake news a seu respeito, dizendo que sei que seu padre é isso, isso, aquilo, ou que foram pagos por não sei quem para fazer algo contra Bolsonaro e assim por diante. Então, a desinformação continua a fluir abundantemente, mesmo depois da campanha eleitoral e com as mesmas características, aproximadamente. Então, que continuamos lutando para saber como lidar com isso. E aqui me quedo. Se tiverem alguma questão, alguma dúvida, por favor, escrevam. Muito obrigada.